Você conhece a Royal Academy of Dance? Na Royal Academy of Dance, a jornada do bailarino e bailarina começa com passos delicados nos níveis iniciais, como pre-primer e primer, a partir dos 5 anos de idade. Evoluindo de maneira progressiva através das grades 1 a 8. Nesse percurso, técnicas e expressões se entrelaçam, formando uma técnica que reflete a dedicação e o aprimoramento contínuo dos bailarinos. Cada nível representa um novo patamar de habilidade e domínio, proporcionando desafios estimulantes para os dançarinos superarem. Através de treinamento rigoroso e orientação atenciosa, os alunos da Royal Academy of Dance avançam em sua jornada, adquirindo confiança e desenvolvendo uma compreensão mais profunda da arte do balé. Os exames de graduação e vocacionais são os momentos culminantes dessa jornada. Cada pirueta e arabesque aprimorado, cada sequência coreografada executada com graça e precisão, tudo isso se une em um espetáculo deslumbrante de expressão e habilidade. E então, com o merecido certificado nas mãos, nossos bailarinos se preparam para voar ainda mais alto, carregando consigo as habilidades, a confiança e a arte que adquiriram ao longo dos anos. No Estúdio Balloné, estamos comprometidos em nutrir essa jornada excepcional. Com cada aula, cada ensaio e cada apresentação, ajudamos nossos alunos a alcançar todo o seu potencial e a se tornarem artistas confiantes e expressivos. Não importa o nível em que você esteja, a Royal Academy of Dance e o Estúdio Balloné estão aqui para apoiá-lo em sua busca pela excelência na dança. Juntos, continuaremos a construir uma comunidade de bailarinos apaixonados, dedicados a honrar a tradição e a magia da dança. Venha se juntar a nós no Estúdio Balloné, onde a jornada da dança é transformada em arte e onde cada passo dado é uma expressão de beleza e realização.